Dia 10 de setembro de 76, se interna na clínica. Nesse tempo eu era chefe da clínica médica do Hospital Cardoso Fonte. E tinha uma consultora dermatológica lá, doutora Rícia Álvares Florião, que trabalha aqui pertinho, na Praça Sante Pena. Pois olha, ela então, ela fez o diagnóstico com três biópsias. É uma senhora que há 8 meses não andava, estava em cima de uma maca, entrevada, e chega, é internada no hospital. Bom, aí ela faz o diagnóstico, manda para, tira as biópsias, manda para a anatomopatologia do hospital, e a doutora Glória Moraes, a chefe da anatomia patológica, diz, dá o laudo, esclerodermia fase final. Então a doutora Rícia resolveu dar uma aula, nós tínhamos toda segunda-feira uma aula dos casos que não fossem rotineiros, né? Dos casos que saíam da rotina. E esse é um caso bastante raro. Esclerodermia é uma doença autoimune que não é frequente. Então, ela deu uma aula belíssima. Eu aprendi muito com ela, porque eu não sabia nada sobre esclerodermia. Sabia de ter lido um livro, nunca tinha visto paciente escleroderma. E eu era o chefe dela, né? E ela deu a aula lá. Quando terminou a aula, quando estava terminando no prognóstico, para dizer o que que tinha a fazer pela paciente, a doutora Rícia mandou a enfermeira levar a paciente. Eu entendi. E disse para ela: bom, agora chegou a hora de dizer o que tem que fazer pela paciente. Você mandou tirar a paciente para ela não escutar. Ela disse: é verdade, eu não tenho nada a fazer pela paciente. Eu digo: Rícia, você me entrega essa paciente para eu fazer, aplicar uma técnica que não é corrente, que chama-se autoemoterapia. Ela riu e disse assim, ela riu na frente do chefe, que era eu, e dos outros dois assistentes, que eram meus assistentes. Então, Moura, eu fui residente médica, o senhor sabe que eu cheguei em maio dos Estados Unidos, eu era residente médica lá, numa clínica para onde convergiam todos os casos de esclerodermia de todos os Estados Unidos. E a clínica não era mais nada do que um depósito de escleroderma. Não tinha mais nada a fazer. Então, o senhor acha que pode fazer? Eu digo: olha, eu vou agora em casa pegar os dois trabalhos, os do Jesse Teixeira e do, que esse aqui, e do Ricardo Veronese, vou pegar esses dois trabalhos e você vai ver que a ideia tem fundamento. Fui, levei uns 20 minutos para trazer os trabalhos, cheguei lá, li essas partes principais dos dois trabalhos e perguntei a ela: e agora isso? Ah, tem lógica, pode funcionar, vale a pena. E eu então fiz, mas eu precisava, como ia fazer uma coisa nova num hospital que ninguém nunca tinha feito, eu peguei fiz uma dose brutal. Eu tirei 20 centímetros cúbicos de sangue e apliquei 5 em cada braço e 5 em cada nádega, porque eu tinha que produzir um resultado, ou funcionava ou não funcionava, eu tinha que chegar aqui. A melhora foi uma coisa espantosa. Ela ficou, os tecidos dela, porque a pessoa com esclerodermia fica com a pele como se fosse pele de um jacaré, dura. A pessoa morre numa situação terrível, porque morre em asfixia, porque não consegue respirar mais. O pulmão não pode expandir, não tem condição de expandir, porque ela fica um bloco de madeira, como dizer, o corpo, né? Eu então fiz, e por incrível que pareça, 30 dias depois, no dia 10 de outubro de 76, essa paciente saiu andando do hospital.